Estamos tendo a segunda Copa, né, Garcia, de futsal. Agora estamos encerrando, encerramos no livre a, a fase classificatória. Agora partimos para as quartas de finais, né, que é onde o bicho pega de verdade mesmo. É, convido toda a população de Alto Garças que prestigie os jogos de quinta, sexta, sábado e domingo. Que na quinta-feira nós vamos ter a fase de quartas de finais. E junto com as quartas de finais vamos ter também os jogos de futsal master e feminino livre. E na quinta-feira também temos mais duas quartas de finais e temos os jogos de futsal master e feminino livre também. No sábado vamos ter feminino, master e as semifinais, que é onde o bicho vai pegar de verdade mesmo. E no domingo a grande final. Temos já alguns confrontos das quartas de finais, né? Que é Guiratinga e os Cris, o primeiro jogo da, da sexta-feira, que vai ser, o, vai ser o segundo jogo da noite. GRV e Secretaria de Obras, que é o último jogo da noite. E temos, na sexta-feira, mais duas quartas de finais, que é Pitbull e Unidos do AG e Sapolândia Real Betis. Esses são os jogos das quartas de finais que acontecem agora, a partir de quinta-feira. Então fica o convite, né, para toda a população comparecer aqui para acompanhar os jogos. Sim, convido todos aí da população de Alto Gastas, né, e região também, né, que vamos estar tá aí com times de Gratinga, vamos ter time de Ataraguáia, Rondonópolis, que é o Bicho papão que eles falam, né? que é o Pitbull lá, né, tá aí Inclusive o Pitbull tem um atleta, só para o pessoal ficar sabendo, que estava concorrendo ao, ao gol de Vázia. Estava na Globo no domingo, né? Ele ficou em segundo lugar, que é o Pelezinho. Vai estar na nossa quadra também aqui jogando na sexta-feira. Lembrando que todos esses jogos irão acontecer aqui no ginásio. Sim, ginásio Pituchão aqui, né? A quadra grande nossa aqui.